E aí galera, estamos iniciando mais um vídeo. Este vídeo irá ensinar a vocês como fazer a bicicleta fazer barulho. Ó, para fazer isso, você vai utilizar uma tampa de margarina como essa. Vai vir aqui, ó, dobrar ela assim, ó, no meio. Dobra ela no meio. Vai virar a bicicleta de ponta cabeça. Coloca aqui, ó. Não precisa virar. Coloca aqui. E agora é só andar. Ou virar a bicicleta. Vira melhor. Ou virar. Agora é só rodear. Ih, tá indo. Agora vai lá, Matheus. Agora é só rodear. Agora é só rodear para ver o barulho que vai fazer. Então é isso, galera. Tchau!